Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao canal JJ88, aqui é Jairson Moraes. Pessoal, tô com seu Dica aqui. Vai contar um monte de história pra nós. Boa tarde! E aí, tudo bom? Tudo bem? Prazer em revê-lo. Tá de volta na querência? Tô por aí, de volta. Ainda mais na espiada, né? Vê. Aqui é meu chãozinho. Aqui é minha terrinha onde eu fui criado. Onde que nós estamos, o nome desse lugar, Dica? É Jaquirana. Jaquirana, Rio Grande do Sul. Barra do Camisa. Barra do Camisa. Camisa. Barra do Camisa. Então, o senhor vai aí dar uma contextualizada, contar a história numa casa, É, que era do seu. assim como o senhor foi Isso. criado. É, a casa era antiga do seu. Era Ângelo Girardi, chamava o seu Bit. Você lembra que eu te falei que O eles senhor ajudaram a criar falou. nós, é? Esses dois aqui ajudaram a criar a gente. A gente morava lá em cima, a gente descia por ali, pela casa ali, e vinha aqui pedir coisa de canequinha na época. Sim. O senhor tem um negócio para mostrar lá em cima também? O senhor quer mostrar isso? Lá onde é a ferraria, o negócio? Era ali naquelas pedras, era a ferraria. Era uma casa que era Ah. ferraria, sabe? Ah, entendi. É. Então vamos aí pra lá. Eu só quero mostrar aqui esse mato aqui, que tá Mas muito aqui bonito. tem árvores antigas. Eu queria te mostrar um cipó ali, a grossura do cipó. Olha Para que só. tu veja. Aqui, pessoal, antes de nós ir na casa lá, tem umas galinhas aqui, ó, em cima de um rodado. E tá muito bonito elas ali. Olha aí, ó. Olha ali, gente, ó. Tem uns galos ali, ó. Tem umas galinhas. Que bosque mais bonito. É dos bosques mais bonitos que eu já vi. Então, quem que é o proprietário aqui da casa? Agora é a Lois Bonato. Lois e A Lois Bonatti. e o Xisto. São dono do posto Cristo Redentor lá em Jaquirã. Eles são os... Até tiveram acampada, e o irmão dela teve acampada essa semana passada, 3 dias. Aqui nós já E temos. aí o senhor cuida aqui agora? Eu atendo aqui pra Que ela. coisa É boa. muito bom. A gente foi criado meio com eles aqui, né? Daí ela pediu pra mim vir pra cá, eu tô aqui. Tô Como é tranquilo. que a, como é que foi a vida do senhor no começo? Vamos entrando Boa, aqui para nós. boa, opa. Mas conte para nós assim os detalhes dessa vida, porque isso é uma vida de antigamente, né, Dica? Que nem eu te contei, que a gente se criou aqui, era tudo de pé no chão, né? A gente saía, o pai saía com a lanterninha pra pescar, só o pai, aquela lanterninha de querosena. Até tem ali na casa, ali, tem uma lanterninha naquela de querosena lá. E a gente O ia pai de pé no saía chão. para pescar no rio ali para trazer comida para casa, é isso? Sim, era carne, não tinha geladeira, não tinha luz. Era carne, né? O peixe era carne. Era o que tinha. E o que que seu pai trazia, geralmente? Os jundiazinhos de rio. A gente... Quantos ali ele trazia? Ah, era o que desse. Às vezes dava 10, às vezes dava 5, às vezes dava uns 20. Mas o que tinha, salgava bem e fazia uma polenta e comia. E vivia assim. E quantos irmãos vocês eram, Dica? Nós eram 9. Nove irmãos. Nós eram. Não, não, nós eram 8. Uma era casada, nós éramos 7, tá? Nós éramos 9 em casa, né? Nós Nove éramos pessoas, 9 cara. pessoas em casa. E daí. Depois separou uma irmã nossa, nós ficamos mais 4 crianças. Aumentou para 13. Fez que nem tem uma piada que o cara disse que sonhava que a irmã dele mais velha casasse, né, para sobrar lugar na cama. Aí começaram a dormir 16. Que eram 15. Aí a irmã dele mais velha casou, Veio mais um. dormiram 16. Olha o cipó, Olha o cipó. cipó. Vamos mostrar o cipó, gente. Que propriedade bonita, olha, Não, gente. não, mas é um acampamento, coisa mais linda. E ela é caprichosa, caprichosa, caprichosa. Olha esse cipó, velho, agricultura. Olha. Me diga quantos anos tem esse cipó. Gente Olha. do céu. Cipó dá um palanque, dá vários Olha. palanques, na verdade, se a gente for ver. Olha. Incrível. Me diga os anos desse cipó. Olha outro, ó. Vamos dizer que é um cipó centenário, né? Sim, Olha, gente, ó. mais de 100 anos tem Mais de esse 100 cipó anos, assim. porque a árvore que ele subiu foi embora, já Sim, faleceu. ó. Né? Tá aí os filhotes. E eu não sabia como é que ele vinha pro chão, né? Como é que ele subia na árvore. Ele vai lá e ele desce para dar a raiz, né? Eu não sabia. Ele vai lá, eu vi um pequeno ali, ele sobe lá e cai o galinho, daí dá a raiz e ele vai de novo. Mais fonte para Sempre que eu alimentar. achava, como é que ele sobe lá em cima? Né? Como é que você pode sobe lá em cima se dá o vento, ele vai cair, né? Daí ele sobe lá em cima para depois descer É, para dar a ó, raiz. gente, ele é, como é que eu vou dizer? Engraçado. É. Por maior que seja, ele começa do chão. Pois é. Tudo Não, com ele sobe em cima primeiro. Ele dá o cipózinho na árvore e depois ele desce. Ah, ele nasce na árvore. Tipo, Eu ele dá também aqui, não ó. sabia. Ele dá aqui na árvore. E daí Ele desce um vai, vai, galinho. vai, vai, desce. Desce um galinho no chão e dá a raiz. Por exemplo, esse aqui, ó. Se daqui a pouco ele ficar em contato É, aqui, dá a raiz. Ele pega a raiz. ele pega ali, ele vira uma raiz. Né, Incrível. aí ele faz a... É a coisa mais engraçada. Eu pensava, mas como é que ele subiu lá em cima, né, ó? Como é que ele vai subir lá em cima? Não, ele vem de lá pra cá.
Ele dá lá na e daí desce esse pozinho e dá raiz. É mais engraçado isso aí. Eu pensei demais como é que ele sobe lá em cima. Nessa altura, né? Uhum. Então, vamos lá mostrar a casa, Dica. É, eu vou lá pegar. Você disse que tem muita história pra contar. Não, essa casa aqui é bem antiga. É que o irmão dela queria. Até nós tínhamos combinado, que tu tinha aquela vez, parece que deu um problema, tu não pôde vir, né? Ah, é verdade. Deu chuva e tal. Eu falei pra Lois, vai dar de novo. O irmão dele falou. Vamos ali? Pra mostrar o que quiser. Estamos autorizados. Então tá bom. Olha só. Ah, vai pegar a chave lá. Só deixa eu fechar aqui pra não molhar. Olha aqui, cadê a chave? Tá aqui a chave. Você foi muito falada no outro vídeo, né? Pois é. Falou. Um namoro assim, bem. É, a gente. É uma coisa que, sei lá, a gente já vem de uma antiguidade, que nem os outros, já tem uma idade, né? E naquela época era assim, né? A gente tinha que. Como é que é seu nome? É Clélia. Clélia. Isso. Mas agora a gente já tá vendo muitas coisas mais modernas, né? Mas naquele tempo a gente era meio ainda. Uhum. Né? Tipo, e valeu a pena, né? Valeu a pena. Vale. As filhas, Deus livre. Se tu quer ficar intrigada com qualquer uma delas, é falar dele, né? Ah. Agora esse fim de semana ainda veio a neta que a gente também criou aqui. E ela veio aqui, né? A gente criou ela lá em Caxias, lógico. E ela veio pra cá, mas ela faz assim, ó. Se ela sair, eu tenho que sair no mínimo 15 minutos atrás. Não posso viajar junto com eles. Porque daí ela vai triste e vai chorando. Pra deixar ele, né? Então ela disse, vó, se a senhora quer ir, vai. E ela me chamou de vó e ele de pai. Se a senhora quer ir, a senhora vai. Mas pelo menos 5 minutos eu sair. Senão ela se faz de doente. Um dia eu tava pronta com tudo pra ir embora junto com eles. Não, ela começou a passar mal, deu dor de cabeça, foi deitar. Pra ficar mais um pouco. Pra ficar mais um pouquinho. Assim que eu disse que ia ficar mais um pouco, ela já melhorou da cabeça e foi embora. Daí eu vou atrás depois. Que coisa engraçada. Mas é assim, não. Elas, Deus livre. O seu meio pra elas é tudo. Ninguém pode dizer nada. Uhum. Graças a Deus, né? Que pra, né, é. A gente tem. O bem maior que a gente tem é os filhos, né? É. Olha que casa bonita, pessoal. Bonita. Ela ia mandar pintar essa casa aí, mas o homem não veio pintar ainda. Até eu disse pra ela, vai ficar show aqui na vida, né? Vai fazer um, tipo, como é que é? Uma restauração? Uma restauração. Olha só, é, pessoal. Tem restauração aqui também da piscina, né? Estão restaurando porque ela fez a piscina ali e fundou as lajotas. Então agora ela tá em restauração, né? Mas é muito bonito aqui. Muito legal. É. Aqui tem umas plantas, né? Bastante plantas. Tem as plantas, tem a lavoura. Olha só, gente. Olha ali, pessoal. Que bonita. Olha aqui, ó. Seja bem-vindo. Olha aqui, tem bastante. Olha só. Bastante folhagem. O capricho desse quintal, meu Deus. É você que cuida, Dica? É. Isso aí é a Lurdita que deixa. Olha só, gente. Que coisa. Pessoal, fica no vídeo que nós vamos mostrar a casa daqui a pouco, tá? Olha que incrível. Gente, eu achei muito legal essa horta aqui, ó. Uma. Como é que é? Eu disse que é uma lavoura de YouTube. Uma lavoura de YouTube, muito bem, ó. Olha, ela fez o canteiro do chá, ó, separadinho, ó. Canteiro do chá. Do chá, que é dos temperos. E o resto é salado. Lá um plantio de couve. É a horta assim. Que eu mostrei no canal, assim, mas aqui não tem veneno, não tem nada. Ó, uma estufinha, gente, ó. Olha que legal. Ah, tem uma amora aqui. Podemos comer uma amora pra ver? Sim, sim. Vamos ver se tá boa. Olha. Olha, gente. Eu vou ficar aqui embaixo desse pé uma meia hora. Vamos ver. Eu vi que a gente tem que comer bastante amora para ter saúde. Olha. Que show. Galpãozinho, ela não quis desmanchar para preservar, né? Ó.
Olha aqui. Ela não quis desmanchar o galpãozinho, que é antigo, né? Que pertinho de telha ainda. Ela não quis. Lá couve não tem, né? Bem pouquinho. É. Mas eu fiz um plantio novo, né? Olha lá, olha a altura daquelas lá. Eu deixei 4 pés das outras, das antigas. Uhum. E esses aqui são tudo filhote daquilo. É, a das antigas eu deixei. Pô, mas tu tem a mão pra plantar, hein, Dica? Eu gosto de amarrar pra ela ir subindo pra ver que altura vai. É. Lá em Caxias eu fiz mais alta do que essa aqui. Quando eu morava lá em Caxias. Essa aqui já tá quase na altura. Uma lavoura de YouTube é boa. Não, mas aí eu disse pra ela. Mas eu conto sempre que essa lavoura dela é uma lavoura de YouTube, né? É, com certeza. É a lavoura, ó, a senhora, a proprietária, não dê bola que eu tô pegando nessa aqui. Viu? Eu tô comendo, amor. Os animalzinhos lá no cantinho pra cuidar da lavoura. Olha que legal. Ah, não, a canteria do chá dela, ó. Tem moranguinho, tem flor. Ela é viciada em flor, né? Flor, ela gosta de flor. Ela tá de parabéns. Flor, ó. Ainda que ela tá começando, né? É, flor, ó, flor. Ela gosta de coisa, ó. Gosta de coisas. Escultura que fazem, as pessoas fazem, ela compra. Uma escultura. Ela gosta assim, exóticas. Aí você fica olhando, né? O que é isso? O que é isso pra você, Dica? Mas hoje, pra você, o que é? Olha, pra mim é uma obra de arte. É tipo um dinossauro, uma coisa. Sim, mas o cara, eu acho engraçado o cara, né? Que ele tem a visão, né? De tirar, né? Ter beleza, ver a beleza. E ela já colocou uma folhagem. Uhum. É, eu digo que parece um dinossauro. Eu acho o cara que resgata. Ele vê, ele gravar ali, né? Ó, esse aqui dá pra fazer um vaso, botar um vaso, plantar uma flor. Que show! Ali ela tá reformando a piscina, tá, vai ficar bonito, né? Vai. Vai. Muito bom, vamos mostrar a casa, contar essas histórias, né, seu Dica? Aqui, quer mostrar essa aqui? Vamos. Essa é a dela mesmo, que ela fica aqui, né? Essa, tá. Essa aqui é uma casa mais moderna e tal. É. Era uma estufa também, né? Era uma estufa aqui. Ela resgatou a estufa, que nem a noite lá. Ah, uma estufa. É, uma estufa de fundo. Ah, ela resgatou. Um fogão. Fez, né? Fogão campeiro no capricho. Olha que tira, nem tira. Ah, muito bonito, olha. Muito show. O que dá um ar nas coisas, na minha opinião, eu não sei, um ar bom nas coisas é esse pé direito alto, sabe? E bem iluminado. Dá pra ligar ali, né? Ligar a luz. Tem bastante luz aqui. Olha aquele armário, olha que bonito. Que show, gente. Essa outra sala ali tem muita coisa. Tem? Então vamos aqui, ó. Esse armário é feito de... Olha aqui, gente, ó. É, esse que era o pai dela que fazia ainda esses armários. Aqui tá em trabalho aqui, né? Estão arrumando. Ah, olha aqui. Não, ela é... É um capricho. Como é que é o nome da patroa? Maria Loise. Parabéns, dona Maria. Tá show de bola aqui. Obrigado por compartilhar com nós, hein? Né? Acho que é legal a gente ter as coisas e compartilhar para os outros verem. Vamos lá, mostrar a casa. Aqui tem essa, olha esses outros que ela fez aqui também. Ela fez, não, que ela... Rústico, ela, né? Rústico. Ela gosta de coisas assim, ó. Então, ela ainda não... Ela disse, ah, mas tá tudo em obra. Eu disse, não, mas eu já... Não, assim, não, outra coisa, a gente mostra o antes e o depois, né? É, porque agora... Horta de YouTube. olha aqui, ó. Ah, o time de 70, gente, ó. Você vê? Isso aqui é uma relíquia, ó. É uma relíquia, ó. Vamos aqui. Vamos aqui. Félix, Jairzinho, Gerson Rivelino, Pelé, bem novo, Pelé. Everaldo, Piazza, Tostão, Clodoaldo, Brito e Carlos Alberto. Na verdade, 21 de junho. Na verdade, pessoal, aqui... O Pelé tava quase parando, na verdade. Cara, um time parelho. Show de bola. Muito bom, pessoal. É porque a gente fala em Brasil, a gente tem que falar no futebol, não adianta? É, tem que falar em futebol. Embora hoje em dia não dá de falar muito, mas tudo bem, né? Nós não estamos, mas é fase. Tudo passa. Vamos aqui, pessoal. Vamos chegando na casa. É muito bonita também. A dona Heloísa. Ah, aqui, ó, gente. Ó. A banheira.
Então, vamos chegando. Olha aqui, brilha disso. Esse aqui é mais moderno, né? Que nem aquele lá, aquele lá dos antigos, daquele, do tempo daquele armário lá, né? Esse era os roteiros do pai dela. E você e o senhor foi criado tudo nesse estilo? Sim, sim. O meu pai que fazia. Eu chamava um armário, né? Aquela época não chamava nem roupeiro, era uns armários. Uns armários para guardar roupa, um armário para guardar comida. Era o que tinha. O pai que fazia, né? Ela era metida carpinteira. Ele que fazia. Uhum. Seu Bitch? O pai também, o meu. Ah, o teu pai também. É, o seu Bitch, acho que o seu Miguel fazia. Acho que era o seu Miguel que fazia. Olha aqui, pessoal, vou mostrar aqui, ó. Ela tem uma câmera pra montar, mas não montou, hein? Uhum. Será que é aqui, ó? Olha que bonito. Não, não, é tudo, olha, fazia os bidezinhos já, né? Já fazia os bidezinhos, né? A caminha, o tamanho da cama, a cama de casal, mas me diga a cama. Mais uma cama bonita. Mas era pra dormir juntinho, né? Porque... era pra não ser é pra dormir perto. Olha só, eu gostei muito desse piso, né, gente? É. Ó, tem um sótão, depois nós vamos lá. Aqui tá tudo em arrumação. Que casa aconchegante, né? É a... Era o irmão dela que morava aqui, o mais velho, ele já faleceu. É uma sensação que a gente tem aqui de aconchego, sabe? Alveir Pinto Girardi era o nome do irmão dela que morava aqui. É muito bonito aqui, ó. Uma máquina de costura aqui, ela já tinha. Aqui tá o JJ, gente. Tudo bem? É. Aqui tá em construção. É uma máquina de costura, de pé ainda. Olha só. Ó, dá pra chamar nós daqui um ano pra mostrar o antes e o depois, tá? É. Até pra contar todas essas histórias. Porque aqui tem história. Você vê uma máquina. Ah, essa ali costura, ó. Ah, sim, eu sempre tive nessa máquina. Essa máquina, sempre costura em máquina. Eu fico sem máquina de costura desde que eu tinha uns 15 anos, eu não posso costurar. Então, dica foi pra Caxias, mano. Saiu daqui. Sem nada. Vim morar mais velho, resgatar. Eu vim morar sem a minha esposa, você lembra? Aham. Uh-huh. Mas veio resgatar, não deixou. Já acostumou aqui? Mas não, mas eu não moro aqui. Ah, você não mora, você vem só visitar. Eu venho só visitar. Ah, também porque Caxias é uma cidade boa de morar. É, a gente, graças a Deus, construiu também lá coisas melhores, importantes, né? Que pra ele gosta de sítio. Eu gosto aqui, eu não gosto daqui. Eu não é que eu não gosto do sítio, eu gosto do sítio, mas a gente não vai desprezar tudo que fez pra se vir. Ah, mas assim, eu quero a minha vida, primeiro eu. Mas eu também. Dois, eu e depois eu. E depois nós. A casa, o material é depois, né? Se der. Não, eu quero viver. Minha vida. Lógico, mas é que tu gosta. Se eu tô mal, se eu não tô bem, eu vou ficar na casa, eu vou morrer ali por causa. Não. Não, tá certo. Não, vou caminhar. E nem te mostrei o alto, né? É o bicho velho, aquele lá. Das aventuras. Ah, é aquele ali, né? É, das aventuras. Chegou, vem embora só de carro. Só, mas eu coitado. Me desculpe, mas ele é meio louco, né? É. Não, não. Agora não deu, quando eu não bebi ainda. Não, tudo bem. Mas gosto de aventura. Mas assim, é assim, claro, o louco, beleza. Tá, mas... O louco pro lado bom. A vida tem, precisa disso, né? A loucura pro lado bom, procurar o melhorar, né? Claro. Ele quer, ele tá bem, então. Ele queria sair, e daí ainda achou eu, né, filmando, contando a história. E ele foi muito bem, né, ele falou, parecia um advogado. Mas eu tinha na cabeça essa pra gravar, essa minha história da minha vida, assim, da minha família em si, né. Aquela vez lá? É. Até porque você acompanhava o canal, né? Sim. Eu enlouqueci mais pra vir pra cá através do canal, né. Você lembra que eu te contei? A culpa foi minha. Ó, me desculpe, Dani. Me perdoe, viu? Não, mas quando começou a mostrar aqui os vídeos de Jaquirana, eu digo, não, mas não tem pra mim ficar aqui mais. É que ele nasceu e eu criei aqui, né? Eu não. Eu nasci em Jaquirana, mas eu fui morar, acho que tinha uns 3, 4 anos. Nós fomos embora pra Santa Catarina. Então eu me criei pra Santa Catarina, São Joaquim, pra aquele lado lá. Daí eu não tenho querência aqui. Uhum. Não tenho querência. Daí quando eu saí com 21 anos, eu fui morar em Caxias. E daí então a minha querência ou seria lá ou Caxias, que já faz mais tempo que eu moro em Caxias. Uhum. Né? Não, já é mais caxiense. Eu sou mais caxiense. Então aqui eu tenho primos, Caxias, a maioria aqui é conhecido, primos, mas eu não conheço. Eu conheço alguns, porque eu não me criei aqui. Falar em conhecer, como é que conheceu o Vivente, hein? Ah, mas o Vivente deu... Me conte a história, agora eu quero saber o teu lado. Teu lado.
Não, mas foi tão engraçado mesmo, né? Porque tu vê, a gente se criou longe, eu não conhecia não, ele. Não te conhecia. Eu deveria ter visto ele quando eu era pequena, mas não me lembro, não me lembrava dele, né? Quando foi um dia, ele apareceu lá, bem como ele contou, que ele foi na minha mãe, né? Fui lá buscar uma das minhas filhas aqui. É, o pai era que nem ele, tinha que estar com as crianças. E meu pai levava, eu morava no bairro Cruzeiro. Eu fui lá buscar, mas eu correndo assim, na pressa, né? Cheguei lá, daí a mãe me disse, ó, minha filha, porque a mãe puxa saca dessa gente aí que tá louco. É, ó, minha filha, esse aqui é o filho da comadre Zeca. Daí, mas eu nem lembro dele num dia assim, eu cheguei e disse, ah, tudo bem, claro, educação é meu primo, né? E... Ah, vocês são primos? Nós somos primos. Pai e mãe. É, e daí fui embora, eu peguei a minha filha e saí, mas nunca mais lembrei dele assim, né? Porque eu não conhecia mesmo. Aí quando foi uma época, ele foi parar lá minha mãe, e lá que começou. Daí. Foi parar! Ele foi pagar uma pensão pra minha mãe. Pagar pensão lá na... Pá. Minha tia me viu, eu parava com os caras lá de Bom Jesus, lá no bairro Pioneiro. Você saiu daqui, daí foi pro... Daí foi morar de pensão. Foi. É, fui parar com um sobrinho meu. Fui trabalhar na primeira empresa de coleta de lixo lá em Caxias. Eu contei que eu risquei e arranquei a folha da identidade da profissional, você lembra? Não me lembro. Sim. Você arrancou. Por quê? Porque eu fui trabalhar nessa coleta de lixo. Chamava-se Sustepa. Você lembra que eu contei? Agora eu tô lembrando. E daí eu não gostei. Trabalhei 19 dias e tinha que correr na chuva, né? Trabalhar na chuva atrás dos caminhões coletando lixo no tempo das latas. Daí eu digo, não, mas não é o que eu quero, né? Isso aí não vai ajudar a minha carteira. Não, não, porque eu já saí daqui pra não trabalhar na chuva, no mato e por aí. Aí saí e fui arrumar serviço na cervejaria Pérola, lá em Caxias. Aí eu arrumei serviço, mas não disse que tava trabalhando, né? Daí o meu sobrinho disse, não, mas não vão te pegar. Eu digo, não, mas eu pensei de noite, mas eu arranco aquela folha assinada. Deu certo. Ah, porque daí você acertava a carteira assinada, isso, pegava, sujar a carteira, não sei. Eu não pegava, daí nessas vezes eu não pegava, mas eu arranquei a folha. Deus que fez. Sabedoria, não, mas não foi eu, na hora não foi eu, foi Deus que disse, arranca a folhinha, arranca. Uma sabedoria do bem, né? Arranca, porque eu queria trocar de emprego e tinha arrumado serviço. 19 dias de gari, não quero, tava molhando. Não, correndo de noite ainda, meu, de noite, correndo atrás de caminhão de noite, na chuva. Não, digo, não é isso que eu quero. Aí peguei uma cerveja pra ela. Mas daí lá, te digo, a gente sabia, eles davam duas cervejas por dia, né? Uma no meio-dia e uma de tarde. E daí nós tomava, e nós pegava às 6 horas da manhã e largava às 4h30. E daí nós ficava os outros dois turnos tomando cerveja, que os outros não tomavam, eles deixavam pra nós. Mas aí que eu acho que tu se acostumou. Eu acostumei a tomar cerveja, daí então acostumei. Imagina, a gente ficava... Duas cervejas por dia? Eles davam uma meio-dia, eles davam uma meio-dia pra almoçar e outra na saída, né? Mas como nós começamos a se combinar, daí os outros não tomavam, deixavam pra nós lá. Eles iam lá no refeitório na hora de saída e tomavam uns goles de cerveja e deixavam pra nós. E nós fomos acostumando. Até que um dia os guardas começaram a cuidar de nós, porque nós saímos fazendo baderna daí, né, sim, dali. Já tava, né? Daí os guardas começaram a cuidar de nós, daí proibiram. Aí, mas isso depois de uns 2 anos. Aí cada turno tinha que sair antes do outro largar, né? Aí terminou a alegria. Mas era bom, mano. Tá voltando, e daí como é que foi? Assim, daí ele é dali que ele foi. Dali da semana. Daí você ficava. Você via ele por lá? Chegava lá? Eu via ele lá. Era da tua mãe? Da minha mãe, minha mãe e meu pai. E ele sempre foi crianceiro e eu tinha. A mais pequena tinha 10 meses. Quando meu esposo faleceu, né? E daí ele foi pra lá, ela era pequenininha e não, ele cuidava. Eu parava só com ele. Ele cuidava, eu trabalhava e ficava com a Paula, né? Quando foi dali um pouco, daí ele começou a querer namoro, tipo, mas agora. Mas eu levava entrar, ela, né, nos bailes. Eu lembro de levar. Nós saía junto. Não, mas nada a ver, né? Sim. Não, eu não ficava no baile, né? Ela pedia, me leva lá, me levava. Não tinha nada a ver, E daí, de repente, com a história que eu ia sair de lá, né? Porque minhas irmãs eram muito depois mal educadas. Depois da TV, né? Depois que foi comprada a TV, sério. Daí ele deixou uma televisão lá em casa. Começou. As minhas irmãs começaram a complicar. Daí eu disse, não, eu vou sair, né? Sim. Vou ficar, não gosto de discussão, não gosto de coisa assim. Daí eu falei primeiro pra ele que eu ia sair. E daí ele foi lá. Daí ele disse pra mim, né, que não era pra mim separar as gurias. Porque eu ia levar em São Joaquim, lá pra Florianópolis, no caso. Que o meu sogro morava lá. E eu, o que que eu ia fazer? Eu tinha 4. Você tinha 4 filhos? 4 meninas. Eu pensei, eu deixo 2 lá com meus sogros, mais velhas. E daí eu vejo como é que eu faço aqui, porque eu vou ter que sair daqui. Onde eu morava lá na casa do meu pai, né? Daí ele,
Falei pra ele que eu ia fazer aquilo, né? Aí ele disse que não, né? Que não, não. Separar as meninas, ele disse, a gente já tem na família coisas assim, né? Então vamos fazer assim, vamos... Ele tinha essa casa que ele morou lá no Pioneiro. Uhum. Eles vão alugar lá. E daí tu paga uma parte, eu pago uma parte, a gente se divide, tu não... Mas tudo assim como irmão. Daí ele disse assim, e não separa as meninas. Daí eu disse, tá, pra mim tá ótimo, né? Pois eu não queria mesmo separar meus filhos. Aí ele chegou lá e falou pro meu pai e pra minha mãe que ele ia sair. Nossa, daí eles enlouqueceram, né? O pai também, o pai era muito, muito de família, assim. Ele queria muito daí bem, né? Eu vi que a minha mãe chegou lá e disse assim, vem aqui, que a mãe tá cansada, vamos pra lá. Eu fiquei assim, meio assim, né? Daí o pai mandou me chamar. Daí o pai, cheguei lá, o pai falou, ah, porque nem bicho se separa dos filhos, como é que vai se separar dos teus? Separar os filhos. Aí eu comecei a chorar, já tava aqui, né? Uhum. Aí comecei a chorar e falei pra ele, digo, não, eu não posso estar quieta, lá as meninas vão lá, minhas irmãs, e jogo tudo, minhas coisas no chão, que tem de roupa passada, em brabo lá, e me chamam tudo que é coisa, eu tenho que ficar quieta, não sei por que isso, né? Porque o pai não gostava que nós brigássemos também, os filhos, né? Daí pronto, aí aconselharam pro Tica não ir, pra mim não sair, pai disse que eu não saía dali também. Parou daí a confusão. Daí depois que a gente foi começar, assim, sabe? Até pelo afeto, porque ele tinha com meus filhos também, né? Porque ele me ajudava. Mas daí ela... Às vezes nós cochilávamos um pouco lá na só mãe. Só se falasse com o pai, a mocinha, não, namorada, não, só se mas... falar com o pai. Só se falar. Mas o pai era bravo. E aí você pensa, daí tava, deu no chão dele, né? Porque ele se dava com o pai. Você pensou, não, fala com o pai. Né? Se o pai dizer que não, beleza. Não, porque o pai era assim, ó, qualquer coisinha, desde que a gente era novo, né? É porque tu não, né? Casamento pra eles era a coisa mais sagrada, tu não podia separar. Mas já que eu estava viúva, né? Mas eu pensava assim, ó, se eu me juntar, vamos dizer, com ele, aí o pai vai me incomodar, né? Vai, ah, ia me dizer um monte de coisa. O pai, ele não era... Muito bravo, muito ele, bravo. Ele era assim, ele era muito calmo. Mas se ele tirasse pra dizer alguma coisa, era bem forte. E eu não gosto, eu sempre tive muita vergonha do meu pai. Então, daí eu disse pra ele, né? Então fala com o pai, porque eu... O pai já tava querendo mais que você. Mas eu falasse, o homem era bravo. Ah, e aí você morava de favor? Sim, na casa dele. Tá, que trecho. Sim, morava com eles. Não, mas... ele não queria, né? O pai não queria, sim, não, não. Porque nós era primo. Primeiro irmão de pai e mãe, as duas mães e irmãs, dois pais. Ele não queria, ele não queria. Ele disse pro Dica, disse, ó. Ah, tua família não vai gostar, ele falou. É, e eu tinha quatro meninas, mas eu tinha feito laqueadura também, né? E não ia mais ter mais filhos. Tudo isso eu explicava pro Dica. Eu não vou ter mais filhos. Tinha quatro. E tu é novo, tu tem que se casar com alguém que possa te dar uma família, né? Mas no fim, a família mas dele a família é aqui, é... porque as vem aí, acho vem que se aí. Fosse filha dele, não gostava muito. Não, é. Nossa, porque me querem bem, me querem bem. O que acontecer comigo, elas vêm aqui, não tem? Elas vêm resolver. É coisa mais engraçada. Tem a Cláudia, que é a mais puxa-saca, né? A Cláudia é a mais puxa-saca das filhas. E a Simone, mas a Simone trabalha muito, né? Até teve aqui, ficou 3 dias aqui a Simone. Mas a Cláudia é a mais puxa-saca, né? É a mais... Ela tá sempre preocupada. É sempre me ligando pra ver o que é que eu quero, se eu preciso de alguma coisa. E eu digo, não traga nada, que graças a Deus eu tô bem aqui com ela, né? Com a Lois, né? A Lois me ajuda bem aqui. Eu tô bem com ela aqui, né? E daí a Cláudia vem e traz uma porção de coisa. Mas não precisa. Refri, ela já traz de fardo. De fardo, de refri. Mas pra quê? Eu digo, não, mas não precisa. O pai tá bem, né? Agora eu tô bem, graças a Deus. Mas não adianta falar. Daí vocês casaram? Não, casaram. Só juntar. Só... Naquela época mas também nem precisava, porque eu tava morando ali. É, então. Naquela época eu não podia casar por causa da pensão, né? Ah, porque eu fiquei com pensão do falecido do meu esposo. Daí, e aí você ficou criando as quatro meninas. As quatro. E daí a Simone também. A mãe dela separou, daí se criou com nós lá também. E ela disse que ela é o ouro, né? As outras são a prata. E ela e a Cláudia se debate sobre isso aí. Ficou mais engraçadinho. Quero que tu veja elas discutindo no telefone, as duas. A Cláudia me trouxe um monte de chimia, de doce, né? Desses vidros. Caseiros. Uns 8 vidros de doce, né? Uhum. E daí a Simone disse, não, os de figo o pai me deu. Os de figo o pai me deu. Não, não. E ela, a Cláudia brava, não, não, tu não vai dar o doce pra... É só se bobear, né? Assim. Quase pra uma... Uma que é mais valorizada que a outra, né? Olha só. É, uma que é mais valorizada que a outra.
A Simone veio lá pra casa, tinha 6 meses, né? 6 meses. Então, ela... É uma neta, no caso, é a Simone. É a neta. Mas, é... mas ele, não, ela não quer que diga... fazia tudo. Mas ela não quer que diga que seja, né? Ah, não. É filha, é a quinta. Não, aí nós vamos lá tirar umas fotos agora. Aí tira as fotos com a... com o pai dela. E a avó. Ah, é. Então, mas já sempre foi assim, ela chama a criança de mãe e eu de pai. Desde pequenininha, desde pequenininha. Ela, filha, ou tu chama os dois, ele, irmãos, os dois de mãe, os dois de pai, né? Ela não. Porque nós saímos, tu chama ele de pai e ele de volta. Aí bah, é desproporcional, né? É desproporcional, né? Então chama os dois de mãe, os dois de pai. E na hora das fotos lá, daí, ufa, vem aqui tirar uma foto aí, tu e o pai. Mas eu sou casado com a avó. Vai se formar agora em fevereiro, janeiro. A neta. É, a neta. Vai se formar em quê? Em contábeis, como é que é? Ciências contábeis. Ciências contábeis. E as outras filhas daí fizeram o quê? Estudaram? O que, que elas estão fazendo, as filhas? Não, só trabalham sendo empregadas. Mas trabalho. Elas fizeram o terceirão e foram trabalhar. Assim? Trabalho. É isso? Não, não fizeram superior. Não. Até que antigamente era mais difícil, né? Era mais difícil também, eu também não tinha condições pra pagar, né, pra elas. Não. E elas... Hoje tem opção de público, Enem. Sim, hoje tem um monte de... A neta tá fazendo bolsa, é, né? É. A minha filha ganha 50% de bolsa, cara. É, a Simone também. Simone. É, então... Tem essas possibilidades que o governo dá. Naquele tempo não, né? Naquele tempo era só... Só particular, né? E a gente não tinha condições de pagar. Porque quando ele faleceu, eu fiquei só com as crianças, eu não tinha nada. Uhum. Nada. Eu morava numa varandinha lá num terreno que era da prefeitura, né? E dali é que eu fui, que a gente foi se fazendo as coisas. É, né? eu paguei a minha faculdade e eu fiz a conta, é o dinheiro de uma casa. Sabe? Há 20 anos atrás. Eu ainda falei pro pai assim, digo, ó, o dinheiro que eu vou gastar na minha faculdade é uma casa. É verdade. É. E aí, uma casa custa. Mas como eu queria fazer uma casa, alguma coisa pra elas terem também. Ah, você escolhe, né? Ou você comprava um lote e fazia uma casa, ou dava faculdade. Dava faculdade. É, dava faculdade. Foi bem assim, Jais. Foi dessa maneira. Esse casal aqui, ó, Jais, ó. Ó o casal aqui, ó. Que é quem que é o casal? Pai da Lois e Maria. Ah! Eles que moravam aqui, nessa casa. Essas eram as donas. Só que ela era ali em cima, mais em cima. Ela era, como é o nome dela? Dona Albertina. Dona Albertina e ele o senhor. Era o seu Ângelo, mas chamava o seu Bitch. Seu Bitch. Esse é o senhor. Gente boa. Gente boa, mas... eles, né? Eu cheguei a conhecer ela. Eu conto que eles tinham umas figueiras aí e a gente ficava trepado, imagina a negada. Ficava trepado nas figueiras, eles nunca disseram. Um dia eles chegaram e falaram assim, ó, não é pra subir, tirar as figos. Nunca. A gente subia, às vezes tinha 4, 5 gurias trepadas nas figueiras comendo. Eles nunca falaram nada, nunca. Não, sabiam. A gente... Mas se é outro, não é outro, gurizada, né? Por favor, é, né? É gente que valoriza o ser humano. É isso, né? Gente que valoriza o ser humano. Porque às vezes as pessoas... É, tem um caso lá na nossa propriedade. Boa. Gente boa. Na região tem um caso. O cara falou assim pro outro, disse, ó, você vai passar no terreno, é cavalo aí, passe só no carreiro pra não estragar o passo do gato. Beleza. É. Entendeu? Passe só onde passa o carreiro pra não estragar o passo do gato. Ah, tá, que coisa engraçada, né? É. Falou pra esse cara. Valorizar mais o pasto do que a pessoa, né? Do que a pessoa, pelo amor de Deus, que nem o senhor falou. E muita gente antigamente brigava por causa disso, sim, né? Sim, do pé de figueira, botava tudo pra correr. Mas valorizado em cima do pé de figueira. É. E nunca falaram nada, nunca. Não, eu não conheci ele, né? Conheci ela, assim, vi uma vez só. Aqui, essa foto aqui eu quero mostrar. Ah, essa é da família deles, é. É eles, né? O seu Bitch e a dona... Rapaz, gente, o tanto? É, a família dele, mas na época era... Gêmeos, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, acho que é 13. Acho que daí era o pai deles, ou não? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Pai do seu bicho, né? Gente, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A gente tinha claridade com a né? Gente, é muita gente. Uau. Muita gente no Gêmeos ali. Aí as pessoas dizem, as pessoas antigamente não sorriam. Mas a vida era difícil, né? Oh, essa lanterna que eu te falei que eu tinha pra ir pescar. Ah, uma lanterna. Era a querosene, né? Uma lanterninha. Coisa boa. É das antigas. Bem antiga, né? Oh. Como é que acendia isso aí? Era um paviozinho ali dentro.
Pavezinho de pano. É, botar aqui, acho. Ah, que... embaixo óleo, é isso? É gasolina. Gasolina. Ah, querosena? Querosena. Querosena, gasolina explodia, né? Eles antigamente colocavam querosena, é verdade. A coisa explodia, ela levantava aqui, né? Tá interligado. Pra acender? Calma. Calma, não priamos. Acendia ali a chave de novo. Entendi. Acendi aqui com fósforo, um navio. Acendi aqui, ó, gente, ó. Incrível. Isso é um candeeiro? Uma lanterna? Lanterna. A querosena. Lanterna, querosena. Pois é, se vendia a tal da querosena na bodega, sim, né? Sim. A pessoa fazia parte do rancho. Sim, como comprar depois vela, né? As pessoas compravam vela. Fazia em casa, né? É. Na época fazia em casa. As velas eram feitas em casa. Muito bom. Aqui é os quartos. Ah, é, tem um sótão lá em cima, né? Pra mostrar. Tem um sótão, tem os quartos. Olha aqui, ó, gente, ó. Não, é muito chique aqui. A janelinha dá de abrir. Ah, aí, gente, ó. Esse oratório aqui tá top. Janelinha de abrir aí. Ó. Parabéns pra dona. Esse oratório aqui tá um luxo, cara. Pessoa de fé. É. Santo Antônio. Senhor de Fátima, Jesus Maria. Esse aqui é São Sebastião? O que que é? Ah, não sei dizer. Essa santa aqui, acho que é Santa Bárbara, ela é muito bonita. É a santa mais bonita que eu acho. Eu ficava admirando a foto dessa santa, sabia? Essa ali? Achava, meu Deus, que santa bonita. É. Fátima. Esse aqui é Caravaggio, se eu não me engano. Me perdoe se eu não souber o nome de algum, gente. Muito show. Vamos olhar aqui um quarto. Muito show. Não, é. Aqui também. Muito legal. Vamos aqui, gente. Ó. Você veja bem o tempo que antigamente eles. Quer ver? Aqui é a tal de dispensa, né? Que eles falavam, né? Aham. Aqui ela botou um balcão aqui, ó. Das antigas. Ó, gente, uma dispensa, ó. Ela botou um balcão. Tranquilo. Aí guardava as comidas. Às vezes. Panelas, coisa nada. Os compota, um pão, comida, tudo. Só puxava, tava. Olha só. Geralmente é a dispensa meio perto do quarto pra cuidar. É. Tá no quarto, dá pra deixar no quarto. Ah, é, ó. Olha aqui, ó, gente, a porta, ó. Deixava o quarto, a dispensa, pegar as coisas da dispensa. Não tinha geladeira? Eu falo que pedra de dispensas, mas não sei se tem dispensa. Olha aqui. Olha que fogãozinho bonito, gente. Olha aqui, ó. Vamos subindo aqui. Pior que. Ah, não, tem a lâmpada. Pior que aqui não tem. Olha o piso, gente. Chama atenção o capricho, viu? Essa mulher é muito caprichosa. Aqui uma carretinha. Você imagina dormir aqui? No verão, né? Olha só. Olha aqui. Olha que legal, gente, ó. Tá lá a horta. A horta de YouTube. Que show de bola, gente, ó. Quem que fez esse caminhão? Isso aí foi ele, né? O X também, né? Sabia que nós fazíamos carrinho assim? Ah, foi de cerejeira, sachê perfumado. Aqui um caminhãozinho feito aqui, né? É. Feito madeira. Que legal. Aqui tem um grandão, ó. Tem um grandão aqui, ó. Isso aí é. É da dona da casa? É. Que legal. Olha o trucão. Olha o estilo do trucão, o tamanho da criança. Olha, gente, feito assim, bem rebaixadão. Não, não, não. E olha o estilo, o detalhe dele, olha. Olha, anda bonito. Mas. Olha. Se fosse não, meu, eu agradeci. Olha, de calota. Olha só, gente. Que legal. O Luan lá já ficou entusiasmado. Ah, tá. Tem a lâmpada ali, ó. E aqui é o lado de cá. A casa lá que nós viemos de lá. Lá onde mora a Dica. Aqui, gente. Muito legal. Muito bem. Ô, seu Dica. E as vaquinhas lá? Vamos ver, vamos ver. Eu acho que eu filmei, mas não vi. Ah, tem lá. Aham. Tem que tivesse igual nós ia lá filmar os peixes lá. Qual que é a área de terra? É uma área boa? Ah, mas sabe, não sei te dizer a área de terra. Pessoal, ali aqui é assim. Isso é uma lavoura, ó.
ali é a lavoura. Ali atrás passa o Rio das Antas e aqui o Rio Camisa. E se juntam bem ali. Bem ali atrás. Que show. Ela tá reformando tudo, fazendo tudo novo. Muito legal. Não, vai ficar um espetáculo. Vai ficar um espetáculo. Muito bem, eu quero ir lá embaixo pra mostrar a frente da casa pra nós terminar. Essa coxa, né? Que coxa mais linda, gente. Que riqueza de detalhe. É muito caprichosa, muito. Ah, Luas. Essa escada é bem em pé, né? É, tem que cuidar. Ela é bem em pézinho. Se fosse melhor, agradecer. Olha só, gente. Botou o pé na mão. Olha essa. É, escada antiga. É verdade. Ah, é verdade, a escada antiga é assim, né? Colocou o pé, tá bom. Muito bem. Ô, Dica, pra nós terminar, qual é um conselho que você deixa pras pessoas? Quer ir lá no galpão? O que que tem no galpão? Só olhar ali as coisinhas antigas. Então vamos, vou mostrar. Vamos. E daí a criança mata, que daí a criança sabe mais. Vamos lá, gente. Eu quero dar conselho pras pessoas. Dica, a escada agora é assim, não aqui antes. É, agora é. Olha aqui, ó. Muito legal, muito espiritualizado esse lugar. Muito bom, cara. Tem uma energia muito boa esse lugar. Tem uma energia muito boa. Legal esses assim, né? Esses. Como é que é? Puxado que falam. Ah, olha aqui, ó, gente. Ó, outro puxadão. Gostei do modelo. Ah, tem um rebolo aí. Rebolo, espremedor de torresmo aqui. Uhum. Muito bem. Espremedor de torresmo, né? Esse galpão tá só pra bonito agora, né? Não, mas ela... Ó, o fogão campeiro, ela faz... Faz um fogão, faz tira um leite. Feijoada, faz comida aí. Tem os pedreiros aí, a cozinha deles aí. Olha aqui, ó. Esse é o tal do... Esse é o tal de focinheiro que chamava, né? Uma vez, pá. Pra domar os... Pra domar os bichos. Os bichos bravos, né? Botava no focinho e torcia, né? Uhum. Bem certinho. Olha. Vai ver, às vezes ele não entra aqui. Eu não posso abrir aqui. Do tamanho dos nossos. Aí, o que que tem aí dentro? Nem precisa abrir. Não? Não. Nem precisa abrir. Olha só, pessoal. Aqui, ó. Gosta muito desses nós, essas coisas. Vai de pinho, bonito. Cesta. Olha aqui, ó. Cesta, ó. Aqui. Tem lugar no Brasil que conhece como jacá. Comidinha pros peixinhos. Aham, olha aqui. Essa é a nossa peixe, aí o moinhozinho de meio. O moinho. Aqui vai sair pra aquela horta maravilhosa. Muito legal. Roça de YouTube. Roça de YouTube. Você deve morar no interior. O fogãozinho, ó. Eu não tinha olhado o fogão dela. É. Muito bom. Muito show. Não, pô, aí tem a pita e tudo. Os pedreiros fazem comida aqui pra eles. Olha aqui. Muito bom. Pra nós terminar, qual é um conselho que o senhor deixa pras pessoas, assim, uma palavra boa de vida? Mas olha, homem, se tiver a oportunidade de vir morar no sítio, assim, numa boa, né? Um lugar que nem aqui, ó, na paz de Deus, é que venha, né? Que aproveite. Aproveite a vida, aproveite. Parabéns pra você, Deus abençoe. Um abraço pra família que deixou nós cima. Parabéns, tá? Um grande abraço. Quer deixar uma palavra aí pro povo? Ah, o que eu vou te dizer? Mas eu acho que o pessoal de hoje, às vezes, pelos mais velhos, a gente tem que ter um respeito maior, né? Que seria as pessoas. Respeito, carinho para as pessoas de mais idade, né? Concordo. Assina embaixo. Mais respeito. Um abraço, tá? Eu vou aqui terminar. Olha só, pessoal. Vocês estão assistindo nós. Deixa o like nesse vídeo. Compartilhe. Se inscreva no canal, vem com a gente que aqui é cheio de vídeo assim. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Bom, pessoal, vai aparecer um link pra vocês de outro vídeo do nosso Sítio da Roça. Só clicar e assistir. Obrigado pela audiência e até a próxima. Valeu, gente. Aqui é uma roça de YouTube. Valeu.